decisiones, van creciendo nuevas direcciones. Decisiones, van desarrollando evoluciones. Decisiones, marcan nuestras vidas y canciones. Decisiones, para todos, decisiones, que nos joden. Decisiones, van creciendo nuevas direcciones. Decisiones, van desarrollando evoluciones. Decisiones, marcan nuestras vidas y canciones. Decisiones, para todos, decisiones, que nos joden. Ao sentir que pensamentos vão além do que se tem, escrever é um hábito pra não me tornar refém. Imposto a mim desgosto, esgoto de valores, demonstram o sufoco, aumentando as dores. Já houveram rumores, notícias de mudanças, pedindo com clamor, não percam suas esperanças. Mas esperar o quê? Só olhando no cais, eu navego e me entrego seguindo meus ideais. O vento que me guia, minha fé que me traz paz. Vive na tempestade, pois o sol tá logo atrás. Entre o ato da salvação e o mar da ilusão, a dúvida em questão é o preço da condenação. As escolhas determinam nossa evolução. Fortificai se queres mais a voz que vem do coração, a voz da consciência, irmão. Relato fato em meio a tudo isso, eu tenho que viver, firmino o compromisso de fazer não só por mim. Eu vim abrir espaço pros que no dia a dia fortificam os meus passos. Eu sei que é difícil, mas cansei de escutar o mesmo tititi que quer padronizar e dizer que tô errado e me impedir de me expressar. Mas essas vagas ideias nunca vão me derrotar. Eu faço arte porque faço com amor, essência da consciência num momento de calor. Transmitindo sentimentos, tento aliviar a dor, ao notar que nesse mundo sou servo de um criador. Eu faço arte porque faço com amor, essência da consciência num momento de calor. Transmitindo sentimentos, tento aliviar a dor, ao notar que nesse mundo sou servo de um criador. Como que a arte passou a se manifestar nesse cotidiano seu aí? Quando eu comecei a pintar, foi diretamente assim, todo dia. Eu ia dormir pensando em desenho, ia comer pensando em desenho. Tudo que eu fazia era, tipo, meio que já tinha esse pensamento de fazer um trabalho na sequência. Eu me encaixei como artista e me vi como artista a partir do momento que o que eu pensava eu consegui transmitir, né, nos meus desenhos, nas minhas pinturas. Ah, pra mim, tipo, ela tomou conta de tudo, porque, tipo, eu acordo o grafite e durmo o grafite. Eu comecei a pintar, assim, por influência do meu pai. Eu sempre viajava num desenho lá, que era... Jogava tinta e no final, assim, tinha uma cabeça de um pássaro, né? Eu saía com meu primo e falava, pô, tá trampo louco, né? O que fez eu me reconhecer artista foi o tempo. Acho que foi o tempo. Essa vontade, essa paixão, assim, pela arte que hoje me consome 100%, por inteiro. Acho que a função, talvez, da arte urbana seja democratizar o que a gente possivelmente chama de arte. Ser artista também é isso, é você fazer aquilo que você nasceu para fazer. Eu vejo assim a arte urbana e vejo assim a sua evolução. Eu vejo que ela faz parte como se fosse uma escultura hoje. Ela é a sequência da manifestação da arte que o museu ainda não captou. Eu acho que assim, que essa linguagem do grafite, ou que seja de street art, funciona muito para aquelas pessoas que não têm muito acesso, né? Acesso que eu falo é um teatro, ao museu de arte, alguma exposição. Então o fato dela estar vendo grafite e street art na rua, ela está vivenciando arte. Ela está vendo arte, né? Então, enfim. Passando em frente à sua casa. Parou? Vai passando em frente à sua casa. Cabo Jus. Tá com sangue quente. Eu nasci na periferia, mas eu não canto que eu nunca vivi. Minha quebrada não é a favela, mas não há recursos pra progredir. Na cidade não existe cultura, se é só esporte, é educação. Escolas parecem presídio, estado público, alienação. A mesma se domina os lugares, todos conhecidos, porém isolados. Se os jovens estivessem unidos, teríamos chance de algo ser mudado. Não vim pra ressaltar a diferença, lutar por status, formar o poder. E unir o que há de melhor, existir entre eu e você. Conecto meu intelecto com sua rede neuronial. Transmito ideias de paz pelo cortex frontal. Na busca pelo equilíbrio, estado sublime de ser e viver. Peço a Deus a sabedoria e transmito pra você. Do interior paulista, Limeira é uma das cidades que mais respira arte urbana, né? Em todas as suas categorias. Então acho que a cidade ela é, sim,
muito colorida e bem receptiva aos artistas. Vem muita gente para cá, né? Muita gente vai para outros lugares daqui. Você andar por Limeira, você vai ver aonde tem mais painéis, onde que é? Você vai ver nos bairros mais afastados. Que aqui é um bairro que tem muito. Nossa Senhora das Dores, no Abílio Pedro e no Belo Horizonte. Porque eu e o Paulo moramos aqui, o Fernando também morava aqui, aí a gente acaba aqui pintando e produzindo tudo aqui. Eu gosto disso, desse lance de site específico, né? Que tipo, eu vou fazer um trabalho, eu tento saber onde que eu tô pintando primeiro para criar o meu trabalho. Tipo, se eu fui pro Vietnã, eu não ia pintar o que eu pinto aqui em Limeira no Vietnã. Tá. Que não ia ter diálogo nenhum para eles, ou na África, ou qualquer lugar, na Ásia, sei lá. Aí eu tento sempre pensar no lugar que eu tô pintando. E aqui, aí tipo, a reação das pessoas muda, né? Tipo, criança geralmente adora. Eu não sei explicar muito sobre isso, que é uma vontade que quando eu fico às vezes sem pintar, tá naqueles dias chuvosos que não para de chover, eu fico louco dentro de casa que eu preciso produzir, eu preciso pintar. E não vejo a hora de poder sair para poder pintar. Fica ali as latas ali do lado e tal. Enfim, é um meio que... Eu falo que é vício, né? Que é um vício saudável que a gente tem. E além de ser uma terapia, você tá ali, né? Fazendo o que você gosta. Tá mostrando para as outras pessoas que não conhecem aquele tipo, aquela linguagem de arte, grafite. E é legal, gratificante a gente ver o muro pronto depois, finalizado. O que me motiva a pintar, meu, é minha circulação pela área urbana. Tipo, assim, as padronagens que eu uso no meu trabalho não vem só do grafismo indígena, da arte africana. Vem de portões, vem de pessoas, tipo, de multiplicidade de coisas que eu vejo dentro da cidade. Só com o tempo o meu trabalho foi ganhando um amadurecimento e, tipo, deixei de ilustrar as ruas e comecei a procurar umas moradas, assim, umas habitações para o meu desenho, que foi isso que eles pediam, que era esse espaço onde tem uma ação do tempo produzido, provocado pela natureza ou pelo próprio homem. Então tem muita coisa de memória das pessoas que frequentam e dos objetos deixados pela casa ou objetos encontrados por alguém que passou aqui. E também eu uso esses objetos em alguns trabalhos meus. Muitos muros que a gente já pintou no início, que tipo, era a casa que estava abandonada, entendeu? Um exemplo do trabalho do Alma. Ele sempre procura alguns trabalhos assim, mas é efêmero, porque a qualquer momento ele pode estar fazendo um trabalho hoje e tipo, amanhã o cara chega com um trator e derruba tudo, acabou. Mas o importante pra gente é o registro, né? Pra mim depende do lugar, do espaço e das pessoas que vivem naquele entorno, né? Aí cada país é uma história, cada bairro é uma história que às vezes provoca alegria, às vezes raiva. Na maioria dos casos eu acho que transmite felicidade, porque eu uso muitas cores. E cores vibrantes, assim, muito rosa, amarelo, vermelho. Independente do que eu desenho, é uma cor viva que muda o ambiente, né? Particularmente, eu entendo que o muro já é da cidade. E esse muro sendo da cidade, a intervenção é de todos. Seja você um artista ou não, de querer deixar uma frase, que seja essa frase capciosa ou não, eu acho que ela é válida como manifestação de arte, de vida. Como assim o pessoal fazia em Lascaux? Aqueles buracos dentro das cavernas eram de todo mundo e até hoje é. Você vai no Piauí, você vai na França, você vai ver que de muro passou para a parede. Ah, para mim, tipo, meu trabalho ele provoca alegria, né? Alegria, curiosidade, tudo. Porque principalmente quando eu tô riscando a letra, esboçando a letra, ninguém entende nada, né? Aí nem depois de quase pronto o pessoal... Mas é legal, porque isso provoca bastante curiosidade nas pessoas de saber o que, que eu estou fazendo ali, o que, que é aquele monte de traço para lá e para cá e tal. É muito bacana porque muitas pessoas param por causa da curiosidade. Onde que tá? Não estou enxergando nada, um monte de traço. Aí eu vou falando para ela, meu trabalho no caso tem um conceito de tal estilo, ele é construído por uma palavra escrito medo, que no caso é meu codinome, meu apelido dentro do grafite. Mas tudo isso, todo esse monte de rabisco aí tem letra, tem palavra, tem... Entendeu? Então é gratificante pra gente, tipo, às vezes a pessoa parar e questionar o porquê e o que a gente está fazendo. Eu tenho todo esse tempo do mundo, às vezes, de parar e explicar, né? O meu trabalho é isso, isso e aquilo, para as pessoas também ficarem informadas, né? Do que é aquilo que a gente está fazendo. A relação dos meus trabalhos com a rua, na área externa, é o que um pouco ainda conversa com o grafite, de eu estar usando esse lado externo da rua. Mas geralmente eu procuro pintar o lado interno, que é o que mais me chama a atenção. Mas quando eu vejo uma parede, meu, que tem aquela ação, aquela textura, aquela coisa que me provoca, aí eu pesquiso e tento pintar também.
e provoca, entre outras coisas, conforto, desconforto. Tem aquele que gosta, tem aquele que não gosta, tem aquele que usufrui do trabalho. Já teve gente que me procurou para falar do meu processo. Tipo, a gente fez uma troca de vários meses. A pessoa perguntou desde o meu processo de ateliê, do meu processo de rua. Eu não tenho um processo de ateliê, tipo assim, interno. Ou tenho, né? Porque isso daqui acaba sendo um ateliê que eu denomino um ateliê temporário, né? Sim. Porque é tudo um tempo. A arte de rua, a arte urbana, ela é um dos ícones da arte contemporânea, né? Faz parte, né? Você fala em arte contemporânea, já falam do grafite, do street art, de todas as intervenções. Então é importante, né? Desmistificar isso, né? Quebrar o paradigma, né? Então transformar isso, que as pessoas tenham um olhar diferente, né? Não só aquele olharzinho quadrado, né? Ué, vandalismo. Então acho que isso é legal. Vem uma pessoa chegar com o seu material, sua tinta, chega, começa a pintar, até o trabalho tá pronto. Então tem todo aquele questionamento. Elas ficam param, olham, ficam se perguntando, vêm perguntar, né? O que é? Se é uma propaganda, se eu fui pago, se eu sou político, eu não sei, é, dependendo de quem te aborda. Já ouvi falar assim, porque eu sou bem molecona. Então eu gosto de andar de skate, gosto de pintar, gosto de fazer tudo que menino fazem, né? Que coisa que a sociedade fala, ah, você não pode fazer isso porque você é menina, você brinca de boneca. Eu já não, né? Já gosto de fazer tudo ao contrário. Uma senhora que falou pra mim, assim, que eu tava fazendo coisa de menino, eu não tinha vergonha disso. Falei que não, né? Porque eu tô ali pra isso, pra fazer o que eu gosto. Então, assim, tem gente que é positiva, tem gente que já dá uma olhada, assim, meia distorcida. Mas, de tudo, tô suave. Mulher pintando na rua, homem pintando na rua, tem diferença, sabe? No muro, não. A diferença tá no olho da sociedade, né? Acontece bastante de quererem saber o porquê, ou o que você tá representando com aquela pintura, por que você pintou um negro, por que você pintou um asiático, sabe? Uhum. Que quando eu represento a figura do ser humano, quase a maioria das vezes são minorias, sim, sabe? É ou é a mulher, ou é o negro, ou é o asiático, ou é o gay. E, tipo, isso acaba que causando um desconforto em certas pessoas, o que não deveria. Se a pessoa não gostou, eu aceito, porque tá no espaço público, aquilo não é meu. É tipo, é como se fosse uma propaganda, a pessoa é meio que obrigada a ver aquilo. Aí eu tento não afetar as pessoas disso, de maneira negativa. Tento afetar sempre de forma positiva. Eu acredito que eu seja um jardineiro, assim, que eu vou e fico plantando jardins, assim, pela cidade. Aí eu acho que não afeta de nenhuma maneira a cidade. É só mais um jardim, mais um mural, mais uma mensagem. Alguns conseguiram entender que a arte não é individualidade, a arte é coletividade. Em uma cidade que tem artistas e produção artística contínua, ela tem um processo de ver a cidade, ver cultura, ser mais cabeça aberta, né? Então, quanto mais artistas, mais produções, mais coisas elas virem, isso é informação, né? É uma profissão de sonho, mas é uma profissão de muito... Acho que trabalho e perseverança. Tem muitos moleques espalhando cores de diversas formas, seja cantando, seja andando de skate, seja fazendo outras intervenções urbanas, apesar de ter muitas divergências, mas eu acredito que ela é uma cidade bem colorida. E tudo com o tempo, com certo, a gente vai acertando as paletas, né? É, a gente tem que meter a cara. Você gosta, então você vai com o que você tem. Não tem como você, assim, esperar alguma coisa da sociedade. E grafite realmente é isso mesmo. Você depende do seu material, da sua economia, vai lá, pega e pinta. Você não tem que esperar nada de ninguém. Querem que a gente seja pessoas cinzas, que a gente não tenha uma vida, não tenha uma alegria. Trabalho, casa. Trabalho, casa. E a gente não quer mais isso. Acabou essa geração
de que o único bem que a gente podia ter era financeiro. Acabou isso, a gente quer ser feliz hoje. A gente quer a cidade colorida, a gente quer ver o negócio fluindo, a gente quer ser alegre, ser feliz. Eu acho que Limeira é, sim, uma cidade colorida. Poderia ser mais, né? A gente sempre quer mais. Mas isso vem de todos nós. Sejamos limeirenses ou não, fazer esse movimento para essa cor existir, né? Ah, porque essa cidade merece cor, né? Essa cidade aqui é um pouco que não aproveita, né, as coisas que tem, as pessoas que têm. Então as pessoas que têm querem mudar um pouco a cidade, né? Limeira é uma cidade colorida, sabe? Sim, é, mas tem bastante muros ainda para colorir, né? Tem bastante oportunidade. Assuma o seu papel, assuma a sua sentença, corra atrás dos seus sonhos, resolve as desavenças. Uma coisa eu lhe digo, o mal nunca compensa. Viver transcende o corpo, purifique as suas crenças. Assuma o seu papel, assuma a sua sentença, corra atrás dos seus sonhos, resolve as desavenças. Uma coisa eu lhe digo, o mal nunca compensa. Viver transcende o corpo, purifique as suas crenças. Center of your mind. Every day I need a blinking. I know it is your sound. Eu faço arte porque faço com amor. Essência da consciência num momento de calor. Transmitindo sentimentos, tento aliviar a dor. Ao notar que nesse mundo sou servo de um criador. Somos feitos à imagem e semelhança. Nossas diferenças diminuem as esperanças. Gerações comprometidas, corações à distância. Corações à distância. Pensando assim, arte da guerra, estratégia sem fim. Na veia da terra que luz e viela, sucumbe miséria. Droga, sequela, carência revela que a nova era só cria mazelas pra se apegar. Sem tempo pra vida, rotina, corrida, gerar suicida, segrega famílias, rotule, humilha quem não se adequa. Usando outro lado, aperta meu passo, andando descalço sem onde pisar. Escolhas são feitas, algumas são certas, variam, estreita modo de pensar. Pense, repense, talvez recompense se antes pensado. Difícil de errar. O poder da decisão antecipa ou prolonga a sua ida pro caixão. Mas com calma e cuidado pra não perder a opção que a vida ofereceu. O culpado não sou eu, primeiro estado plebeu. Mostro o que é seu. Informações ocultas eu não leio em jornais. E para quais os tais que preferem omitir? Eu escolhi tá aqui com o espírito bem livre. E não é pelo momento, decidi vencer o tempo. Com os cabelos brancos quero perfumar o vento. Levando informações mesmo se não acredite, a opção é sua, nisso que o meu som existe. Por isso não duvide, mesmo se errar na escolha. Se houver um bom senso, a vida te perdoa. Mesmo se isso doa, remando a minha canoa. Sem paz, esforço à toa, sem pressa e com cuidado. O meu corpo fechado, a correnteza é forte. Primeiro eu penso em mim e depois penso na sorte. Deus não é um ditador, ele te deixa escolher. Oprimido ou opressor, nenhum dos dois eu quero ser. Mas fazer por merecer e não fica à mercê. Procurar se sustentar e não só parasitar. Andar com as próprias pernas e sem precisar empurrar. Mas essa que é a questão, Deus escolhe por você. Mesmo se você morrer, em alguns pensamentos é melhor ser parcial. Mantenha um pé atrás pra não quebrar a cara no final. E aí que tal escolher ser assim? Bike, skate, hip hop é o melhor pra mim. Se um rolê contém um dos três, eu não preciso de grana. A energia que existe aumenta a minha gana. Gana não por grana, gana não por grana, gana não por grana, porra.